Fala pessoal, hoje vamos trazer o guia do Campeonato Baiano 2024, competição importantíssima da região Nordeste do Brasil. Você vai saber aqui os times, regulamento, estádios de mando de campo, vagas para competições nacionais, transmissões e muito mais. Se não for inscrito, já se inscreve aqui no canal, também deixa o like, ele é muito importante para o nosso trabalho e é através dele que a plataforma encaminha o nosso conteúdo para o maior número de pessoas possíveis. Agora, bora deixar de conversa e trazer o guia do Campeonato Baiano 2024. Solta a vinheta. Com novidades, está definido tudo do Campeonato Baiano 2024. O árbitro de vídeo, o VAR, será utilizado em todos os jogos a partir da segunda fase. Nos últimos anos, o VAR só estava disponível nas partidas da final. O sistema de disputa dos últimos anos está mantido. Os 10 clubes participantes irão compor um grupo único para a primeira fase, com jogos apenas de ida em sistema de pontos corridos. Os quatro melhores colocados avançarão para a semifinal, que será disputada em mata-mata e em confrontos de ida e volta. Os dois vencedores farão a final também em dois jogos. Os dois últimos colocados da primeira fase estarão rebaixados para jogar a Série B do Campeonato Baiano em 2025. O campeão, o vice-campeão e o terceiro colocado da competição garantem vaga para a Copa do Brasil 2025. Já na Copa do Nordeste, o vencedor do Baianão terá direito à primeira vaga. A segunda vaga será do clube mais bem posicionado do estado no ranking nacional de clubes da CBF. Essas duas vagas vão direto para a fase de grupos. Já a terceira, que dá direito à disputa da pré-Copa do Nordeste, será da equipe que tiver a melhor colocação no Baianão. Caso o clube da primeira vaga não esteja disputando as séries A e B do Campeonato Brasileiro, a terceira vaga será destinada ao time com a segunda melhor colocação no ranking nacional de clubes. Os dois melhores colocados do Baianão, caso já não sejam integrantes de outras séries do Campeonato Brasileiro de Futebol, vão ter direito a duas vagas no Campeonato Brasileiro da Série D de 2025. A terceira será destinada ao campeão da competição que a Federação Baiana de Futebol pretende realizar no segundo semestre. Caso esse campeonato não seja de fato realizado, não saia do papel, a vaga será transferida para o Campeonato Baiano e a terceira melhor equipe, que não tem uma vaga em alguma divisão do Brasileirão, vai ganhar essa vaga. Em relação às transmissões das partidas, a TVE vai seguir mostrando o campeonato com transmissões locais através da TV e também transmissões nacionais através dos serviços de streaming da emissora. A emissora promete a transmissão de todos os jogos da competição. Há ainda a possibilidade de alguma transmissão nacional em parceria com a TV Brasil em alguns jogos, como aconteceu, por exemplo, em 2023 em algumas partidas. Em 2023, tivemos o rebaixamento das equipes do Jacobinense e do Docimel. Eles vão jogar em 2024 a divisão de acesso. Já em 2024, vão jogar o campeonato da primeira divisão as seguintes equipes: a equipe do Atlético de Alagoinhas, que, como dito, é da cidade de mesmo nome e deve jogar no estádio Carneirão, que tem uma capacidade ali na casa de 16 mil torcedores. Atlético de Alagoinhas, que nos últimos anos conseguiu ganhar dois títulos e quer voltar a ser campeão, já que perdeu o título na última temporada em 2023. Teremos também a equipe do Sport Clube Bahia, que é de Salvador e é o atual campeão baiano, ganhou a competição em 2023. Deve jogar no estádio da Fonte Nova, que tem uma capacidade para receber ali na casa de 50 mil torcedores. Bahia, uma das equipes favoritas a ganhar o torneio, vem forte, com uma equipe bem competitiva e pretende conquistar o troféu. Teremos também a equipe do Bahia, que é da cidade de Feira de Santana, mesmo nome, mas é do interior, até uma homenagem à equipe da capital. Joga na Arena Cajueiro, seu estádio de sua propriedade, grama sintética e aproximadamente 5 mil lugares para o estádio de Feira de Santana. Teremos também a equipe do Barcelona, que é da cidade de Ilhéus. O estádio da cidade é o Mário Pessoa, que tem uma capacidade para receber ali na casa de 7 mil torcedores. Teremos também
a equipe do Itabuna, que é da cidade de Itabuna, onde está localizado o estádio Itabunão, mas que não teve condição de receber jogos em 2023. Teremos também a equipe do Jacuipense, que é da cidade de Riachão do Jacuípe. Seu estádio é a Arena Valfredão, que tem uma capacidade ali na casa de 5 mil torcedores. Jacuipense, que chegou até a decisão da última edição do Campeonato Baiano em 2023, mas acabou sendo superado pela equipe do Bahia. Também já tinha decidido estadual com a equipe do Alagoinhas, mas acabou em ambos os casos ficando com o vice-campeonato. Que agora faz a diferente, quem sabe um título para a cidade marcaria sem dúvidas a equipe na história do futebol baiano. Teremos também a equipe da Juazeirense, que é de Juazeiro e deve mandar os seus jogos no estádio da cidade, que é o Adalto Moraes, também conhecido como Adaltão, que tem uma capacidade ali na casa de 8 mil torcedores. Juazeirense quer também fazer bonito no campeonato estadual. Há alguns anos, teve aí pregando peças em grandes times do futebol brasileiro na Copa do Brasil, eliminando gigantes, e agora quer mais uma vez ser o assunto do futebol baiano. Outra equipe na competição é a equipe do Sport Clube Vitória, que é da cidade de Salvador. Seu estádio é o Barradão, para aproximadamente 30 mil torcedores. Vitória que vem com tudo, com acesso para a Série A do Campeonato Brasileiro e quer fazer bonito. Já faz alguns anos que o Vitória não consegue ser campeão do estado e quer, mais uma vez, levar o troféu para sua galeria, que já faz um tempo que não recebe o troféu do Baianão. Teremos também a equipe do Jequié, que é da cidade de Jequié, e deve jogar no Valdo Almirão, que tem uma capacidade ali na casa de 4 mil torcedores. Jequié, que veio oriundo de um acesso da Série B do Baianão 2023 e subiu como campeão, hein? Agora quer no mínimo se manter na principal divisão do futebol baiano e quem sabe beliscar uma vaga em uma competição nacional para 2025. E para finalizar as equipes dessa edição de 2024 do Campeonato Baiano de Futebol, temos a equipe do Jacobina, que é da cidade de mesmo nome, e o estádio da cidade é o José Rocha. Assim como o Jequié, também conseguiu acesso em 2023, mas subiu como vice-campeão. Seu estádio, o José Rocha, tem uma capacidade ali na casa de 5 mil torcedores. Jacobina também quer no mínimo se manter na principal divisão do futebol baiano para a próxima temporada, para 2025. Agora é com vocês, fala aí pra gente quem vai ser o grande campeão do Campeonato Baiano de Futebol dessa temporada de 2024. Interage, deixa a sua opinião, diz aí também pra quem vai a sua torcida e se você vai acompanhar o campeonato através da TVE, que vai passar jogos gratuitamente aqui na plataforma, no YouTube, e você vai ter acesso aos jogos sem precisar desembolsar nenhum centavo. Bahia e Vitória, sem dúvida, os grandes favoritos para conquistar o título, mas temos aí, até historicamente nos últimos anos, as equipes do interior baiano aprontando e conseguindo também grandes campanhas no Campeonato Estadual da Bahia. Interage com a gente, deixa a sua opinião. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se não for inscrito, já se inscreve no canal e também não esquece de seguir a gente também nas outras redes sociais. Um abraço e até a próxima.